Fala galera, beleza? Estamos aqui com mais um videozinho do canal do Goleiro G5. No vídeo de hoje, galera, tô trazendo aqui pra vocês mais uma dica rápida do canal, né? Tá mostrando aqui a vocês o que deve ser feito quando você for botar aí o pendrive pra escutar uma música e uma linha que ele não tá reconhecendo, beleza? Aí eu vou estar mostrando aqui a vocês aqui, porque o meu tá fazendo isso aí. O que é que você deve estar fazendo aí pra poder ele reconhecer? Falou? Você vem aqui, insere o pendrive, ó. Ele até fica lá aceso, começa piscando, depois apaga. E aqui, nada. Deixa eu focar aí, ó. Você vê que o USB não tá funcionando, beleza? Aí eu vou estar mostrando aqui a vocês agora. É só você ir no PC lá. Vamos lá no PC agora, pra vocês verem aí. Aqui, ó. Você vem aqui, insere ele no computador. Deixa eu botar ele aqui. Aí ele vai abrir. Aí você vai estar vindo aqui, ó, para formatar ele, tá ligado? Você vem aqui em formatar, aí vem aqui e deixa ele na opção aqui em FAT32, tá? É só fazer uma inicialização. Ele pede aí mostrando, falando que vai reiniciar, vai apagar tudo. Aí ele tá aqui carregando agora. Eu vou pausar aqui quando ele voltar. Ó, nem precisou, foi rapidinho, já formatou, beleza? Eu vou entrar aqui agora para vocês verem aí que ele tá sem nada. Aí eu vou colocar aqui uma música, qualquer coisa aqui, para ele tá reconhecendo lá. Deixa eu botar aqui. É o disco E, não é esse aqui, é o disco E. Pronto, já inseri uma música, agora vamos lá pro boleta. Vamos estar aqui ajeitando ele para não ter nenhum problema. E vamos levar lá no carro. Aí, ó, já pode ajeitar com segurança. Vou tirar ele aqui, vamos levar lá. Vamos ver agora, eu botei uma música só porque para não ter o trabalho da gente tá aí esperando carregar sem necessidade, né? Ele agora tá carregando. Espera mais aí. Ele lê até rápido. Aí, ó. Aí, galera. Beleza? O esquema é esse. É pegar lá, colocar o pendrive, formatar em FAT32. Deixa eu tirar ele aqui para não dar direitos autorais. Para não, você tem que formatar em FAT32 lá, que é o padrão, para estar colocando de volta e botando as suas músicas aí. Beleza? Deixei ele aqui. Então, galera, esse é mais um videozinho do Goleiro G5. Quem gostou, dá like, compartilha, se inscreve no canal. Um abraço, valeu, fui.